quem tá aqui, sua priminha, Sara e Eloá. Eu vou deixar ela aqui e vocês vão cuidar dela, tá bom? Cuidar dela, tá certo? Tem que dar papinho. Aqui, ó. Tem que dar leite, papinho. Oi, Cecília. Oi. Oi. Cuide dela direitinho, tá? Cuide da sua priminha que eu vou ali e já volto já. Tchau, meninas. Nossa, essa bolsa aqui já tá linda. Olha só lá. Ah, não. Deixa eu fazer uma coisa que ela adora. Gente, acho que ela não riu. Ela quer mexer aqui. Tetilha. Ela quer mexer nas minhas bolinhas. Ela fica olhando a tetilha que eu vou fazer uma comida deliciosa pra tetilha. Já volto. Ela gostou das minhas bolinhas aqui. Vou fazer papapá, tu hein, tetilha? Cecília, pera aí que eu vou pegar um brinquedo pra você, tá? Vai ser bem legal. Eu vou tomar um banho de piscina. Eu vou machucar essa banana e vou também botar leite. Vai ficar uma delícia. A minha priminha vai amar. Como ela ama comer. Agora eu vou colocar um pouquinho de leite. Prontinho. Cecília, olha o que eu preparei para você. Cadê Cecília? Meu Deus, eu preciso procurar ela. Cecília, oh Cecília, vem aqui. Será que a Cecília tá aqui? Ela não tá aqui. Ah, mas ela não tá lá não. Ela cadê a tetinha? Ué, eu só ia pegar um brinquedo pra ela e ela tá lá no sofá. Não, ela sumiu. Ela sumiu. Eu sou uma péssima babá. Nós precisamos procurar a tetilha. Isso, Sara, vamos! Vamos! Tetilha! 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 Cadê minha priminha? Ela não tá aqui! Será que tá? Cecília? Vem pegar chá? Também não tá. Também não tá. Outra? Também não tá? Também não tá. Onde que tá minha prima? Vou procurar. Cecília? Cecília? Sai daqui. Ai, Cecília! Sabe essa porra? Achamos você, priminha. Agora ela quer ficar aqui agora. Ela quer ficar aqui. Fala, Cecília, minha casa. A minha casa. Posso entrar? Cadê a Cecília? Cadê a Cecília? Cecília! Ai, que fofinha! Ai, ai, Cecília! Quer ir pra piscina? Vai pra piscina. Então vai pra piscina! Vou ficar olhando você aqui dentro, Cecília, porque você é pequenininha. Eu vou molhar você. Calado. Vai, mas como que eu vou molhar você? Oh, não. Cecília, cuidado, não tô parando. Woo!
tá bom? Agora bora brincar de bola. Filha, joga a bola pra Tatá. Chupa! Tá morta. Cecília, bora brincar no quarto? Vamos! Cecília, trouxe uma toalha pra cozinha. Vamos, Cecília, que eu vou arrumar você. Vou tirar seu cabelo pra ficar bem bonito e brincar aí por enquanto que eu vou tirar seu cabelo. Eu preciso do shampoo também, né? Tá bom. Uma princesa. Depois vai colocar o ar aqui pra ficar mais linda. Deixa eu procurar um lacinho pra bater na cabeça dela. Esse azul água tá bem bonito. Ai, tô quase terminando. Seu cabelinho vai ficar bem bonito. Como que eu sou uma boa babá. Ela vai colocar esse larquinho, tá? Oh. Prontinho. Nossa, como ela tá linda. Agora só faltou o perfuminho. Acabei cheirosa. Colocar aqui no meu. Aqui. Deixa eu ver que tá cheirosa. Eita, minha cheirosa moringa. Vocês não sabem cuidar direito. Eu quero minha mãe. Eu não tô aguentando mais isso. Ô, mãe! Mãe! E aí, meninas? Vocês cuidaram bem da Cecília? Olha como ela tá linda! Eu quero ir embora, eu não aguento mais esse negócio! Sai daqui, solta meu cabelo! Meu Deus! Mamãe, a gente foi pra piscina, você perdeu ela, a gente fez um tanto de coisa! Nossa! Obrigada, meninas, por ter cuidado dela! Se precisar, nós estamos aqui! Ai, então. Mas e aí, pessoal? Vocês gostaram desse vídeo? Yeah! Se gostaram,